Nossa principal linha de pesquisa está inserida dentro da área de nanotecnologia e envolve o estudo e a utilização de materiais nanométricos que têm uma dimensão muito baixa. Esses materiais estão na vanguarda do conhecimento e possuem características muito especiais, como propriedades elétricas, térmicas e mecânicas que são diferenciadas. Assim, os nanomateriais possibilitam a construção de dispositivos cada vez menores, flexíveis, leves e algumas vezes até transparentes para atender às novas demandas impostas pela sociedade moderna. No nosso grupo de pesquisa, nós utilizamos o nanotubo de carbono e o grafeno para a construção de supercapacitores, que são dispositivos que armazenam uma grande quantidade de energia frente aos capacitores tradicionais. Eles podem ser utilizados, por exemplo, para a construção de veículos elétricos, telefones dobráveis, computadores ultrafinos e leves.